música e informação na palma da sua mão. A Guardiã da Notícia. A Guardiã da Notícia. Coliseu da Guardiã. Confira a ordem das entrevistas com os candidatos às prefeituras da região do Grande ABC. A partir de 30 de setembro a 10 de novembro, você confere os candidatos às prefeituras no Coliseu da Guardiã. A Guardiã da Notícia. Música. Informação. A Guardiã da Notícia. Na palma da sua mão. Todas as segundas, às 9 da noite. Guardião da Cidade. Fala, galera da Guardiã da Notícia, tudo bem com vocês? Eu sou Jardel Eisenberg. Todas as segundas-feiras estaremos aqui, juntinho com você. As histórias do seu bairro e da sua cidade. Guardião da Cidade. Notícia, música e informação na palma da sua mão. Todas as segundas, às 9 da noite. A Guardiã da Notícia. A Guardiã da Notícia. A Guardiã da Notícia. E veloz. Velocidade e estabilidade. A fibra ótica nunca esteve tão perto de você. E veloz para a sua empresa. Link dedicado, link temporário, provedores e muito mais. Cobertura dinâmica e rede própria. E veloz. 011-4610-0000. E veloz. A sua conexão. A Guardiã da Notícia apresenta Tempo e Temperatura. TGE, Consórcio Intermunicipal Grande ABC. Oferecimento. E veloz. A sua conexão. Ouvintes da Rádio Guardiã da Notícia. Aqui é Edgar Brandão, secretário executivo do Consórcio Intermunicipal Grande ABC. Direto do nosso CGABC com a previsão do tempo para o dia 28 de setembro de 2020. Data em que se comemora o Dia da Lei do Ventre Livre, assinada pela Princesa Isabel em 1871. Nesta segunda-feira, teremos muita nebulosidade e o sol pode aparecer entre nuvens, temperatura máxima de 36 graus, mínima 19. No final da tarde, podem ocorrer chuvas fracas em pontos isolados. Amanhã, terça-feira, teremos um dia também com muita nebulosidade, o sol aparecendo ao longo do dia, temperatura máxima de 26 e mínima 16 graus. No final do dia, também há possibilidade de chuva fraca em pontos isolados. Cuidados! Evite locais de grande aglomeração de pessoas, como praias, parques e shoppings. Lembre-se que a higienização é responsabilidade de cada indivíduo. Você se protegendo estará protegendo outras pessoas, em especial seus familiares mais idosos. Use máscara, mantenha o distanciamento de 1,5 metro entre as pessoas. Sempre lave bem as mãos e use constantemente álcool em gel. Boa semana! Tempo e temperatura. TGE, Consórcio Intermunicipal Grande ABC. Oferecimento. E veloz. A sua conexão. A Guardiã da Notícia. A Guardiã da Notícia. Música e informação na palma da sua mão. Rei do Mármore, excelência em qualidade para pias, mesas, bancadas e até escadas. O melhor em pedras para o design da sua arquitetura. Cartela de cores arrojada e moderna, de acordo com lançamentos de mercado. Conheça já os nossos produtos e solicite um consultor para o seu orçamento. 011-95437-9514. Rei do Mármore, elegância com a essência das pedras. Aguardiando. Música. Aguardiando. Informação. Aguardiando. Notícia. Na palma da sua mão. A Guardiã da Justiça. A Guardiã da Justiça. Boa tarde a todos. Hoje, quinta-feira, mais um quadro da Guardiã da Justiça, aqui na Rádio Guardiã da Notícia. Agradeço a todos, novamente, todos que estão assistindo ao vivo. Lembrando, hoje é o último dia, meio-dia, ao vivo. Passaremos agora 15 horas a partir de outubro, devido às sabatinas, devido às eleições. Porém, quem não consegue assistir ao vivo nem meio-dia, nem agora em outubro a partir das 15, poderá ter acesso na íntegra, no Face da rádio, nas minhas redes sociais, no Instagram, no site ou pelo app disponível para todos os celulares. Muito obrigada a todos que vêm acompanhando. Eu espero estar respondendo algumas dúvidas e os convidados também. E lembrando, estou à disposição sempre de todos. Hoje viemos agora com um assunto dentro da área de direito de família e direito civil,
Como todos sabem, eu atuo, eu pego alguns casos, estou à disposição para clientes e para vendas. Porém, não é uma área muito que eu sou fã, não é uma área muito que eu gosto, né? Mas na pandemia está gerando muitas dúvidas e muitas mesmo. Principalmente no que condiz a alimentos, a guardas e visitas. Por quê? Eu já venho agora para a minha área, direito do trabalho, né? Tivemos redução salarial, tivemos algumas complementações do governo no salário, tivemos reduções por empresa, tivemos inclusive suspensões, né, salariais, que muitos funcionários nem receberam salário. Então, geraram muita dúvida. Como que eu vou pagar a pensão? Eu vou poder ver os filhos, crianças, grupo de risco? Como que vai ficar as visitas? Guardas compartilhadas? Então, foram muitas dúvidas, né? Que mexeram aí com a nossa lei. Hoje, eu tenho a honra de trazer a doutora Sandra, advogada de Mauá. Agora eu venho com a minha opinião, né? Uma doutora muito conhecida em Mauá. Antes de eu pensar em fazer direito, eu já conheci a doutora. Ela está quase 30 anos aí. Ela fala que eu sou exagerada, né? Mas 26 anos para mim é quase 30 anos atuando em diversas áreas. Mas, na minha opinião, eu vejo ela como uma referência no direito civil. Né? Que até os juízes têm medo dela, eu brinco aqui de forma leiga. Então ela é muito conhecida nessa área de alimentos. Eu trago ela, eu dei uma estudadinha nos casos até para eu adaptar as perguntas que vocês podem mandar ao vivo, que eu também trouxe algumas perguntas aqui que estão mandando já desde que eu anunciei que a doutora Sandra viria participar, porque quem não tem um caso desse na família, no escritório, enfim. Então, depois a gente vai abrir para perguntas. E hoje eu tenho a honra de trazer a doutora Sandra, que atua 26 anos na cidade de Mauá e muito conhecida também no ABC. E hoje ela traz o tema de visitas e alimentos, né? Ela vai falar um pouco desse tema, mas especificamente na época de pandemia que a gente volta a ressaltar, que a gente ainda está vivendo. Eu passo a palavra para a doutora e agradeço a oportunidade de você estar aqui. Muito obrigada, doutora Sandra. Passo a palavra. Boa tarde a todos. É um prazer muito grande estar com vocês aqui na Guardiã da Notícia. Eu espero contribuir com as dúvidas que vocês venham a ter, né? Porque a pandemia ela trouxe diversos problemas para nós todos, né? Reduziu salários, muitas pessoas foram demitidas. Mas, do outro lado, temos o quê? Temos crianças e adolescentes que dependem desse dinheiro para sobreviver. Não é uma questão de cunho patrimonial, é uma questão de dignidade, né? De alimentos. Então, o que a gente tem a dizer agora em pandemia? Muitas pessoas se questionam, eu posso deixar de pagar porque eu não tenho dinheiro, eu não tenho como fazer bico, o que eu vou fazer nesse tempo? Será que eu posso simplesmente deixar de pagar ou reduzir? E a resposta é não, você não pode fazer isso unilateralmente. Por quê? Porque não se pressupõe que você não tem condições, mesmo porque você está lidando do outro lado com uma criança, com um adolescente que não trabalha e continuará tendo gastos. E nessa época os gastos até aumentaram, se você for ver, né? Porque elas estão tendo aula online, então muitas vezes essa criança não tinha um celular, não tinha um computador adequado em casa, então vai precisar comprar. O que que você pode fazer, então, se realmente não tiver jeito de pagar o que estava estabelecido? Você terá que entrar com uma ação de revisão de pensão. Ah, mas é fato notório? Isso aí, a pandemia é fato notório. Todo mundo já sabe que o pessoal perdeu o emprego. Não, a pandemia é fato notório. Agora, a sua condição e a condição da criança não é fato notório. Você vai ter que ingressar com a ação. Você vai ter que explicar para o juiz o porquê você não pode. Do outro lado, o juiz também vai querer saber, será que não tem como você cortar algum supérfluo e viabilizar esse pagamento continue sendo de forma adequada? Né?
Então, precisamos ver com muito carinho essa situação, porque não se trata simplesmente de, é uma dívida que eu tenho, é uma prestação. Não, não é a sua prestação, é o seu filho. É ele que está demandando todo esse zelo por sua parte, né? Então, você entra com isso e você pode verificar com o juiz, inclusive, a possibilidade de quando voltar ao normal, agora já está voltando ao normal, e você pagar essa pensão da forma como foi estabelecida, né? Ou, se caso permanecer essa redução, essa impossibilidade, até de ser revisionado. Isso aí vai ser visto caso a caso. Não tem um critério absoluto, vamos reduzir simplesmente porque é pandemia. Isso não. Você vai ter que justificar isso. Tem uma pergunta? Ok, ótimo. Doutor, então assim, a gente está recebendo muitas perguntas, ótima síntese, né, do assunto. Agora a gente vai fazer dentro das perguntas, né? Aí a doutora pode explicar um pouquinho mais dentro das perguntas. Os alimentos, no caso aqui que eu abri. E as pessoas que geralmente elas foram suspensas, né? Até o professor Marcão trouxe aqui que foi legal essa suspensão que zerou o salário, né? Mas aí já é outra coisa. Que não recebeu nada. Como que fica a pensão? No caso da suspensão do contrato de trabalho, a pessoa certamente recebeu esse auxílio emergencial do governo. Se a pessoa está estipulada de acordo com o contrato de trabalho, por exemplo, 30% do contrato de trabalho, é justo que você pague 30% do que você está recebendo, porque é em decorrência do seu contrato de trabalho que ainda está suspenso, né? Agora, se você estava desempregado, era de forma autônoma e era um percentual sobre o salário mínimo, você terá que ingressar com uma revisional para poder diminuir esse valor, nem que seja durante o período de pandemia. Não é automático. Ótimo. Aqui as dúvidas que eu vi. Primeira dúvida que está em todos os sites. Como é que faz para pagar a pensão? A empresa diminuiu o salário e o governo complementou. Só que o governo paga para a pessoa e a empresa vai pagar no holerite. A pessoa tem que pagar a parte do holerite e a parte do governo de forma separada? Como que funciona, doutora? A empresa vai descontar o que lhe cabe ali. E cabe a pessoa fazer o cálculo do percentual que ele deve e pagar sobre o que ele recebe do governo também. Porque, no fim, é a mesma coisa. É um complemento do seu salário. Não é, não está dissociado do seu salário. E é bom lembrar sempre que você está falando do seu filho. Você não está falando de qualquer pessoa. Então, o seu filho, ele continua a comer, ele continua a beber. A escola não diminuiu a mensalidade para aqueles que têm filho na rede particular de ensino. Então, os gastos continuam o mesmo. É justo para com o seu filho? Esquece a mãe do seu filho. Existe divórcio, separação entre pai, entre marido e mulher. Entre mãe e filho, pai e filho, isso não existe. Segunda dúvida, muito discutida aqui, assim, tópico também. Transporte escolar, geralmente em guarda compartilhada, fica somente para uma pessoa. Como que faz? Não tem mais transporte escolar porque as escolas estão fechadas. Então, não tem transporte escolar. Uhum. Só que, em muitos casos, as pessoas continuam a pagar o transporte escolar porque o motorista do transporte, ele vive daquilo. Então, muitas pessoas chegaram no acordo de continuar a pagar e depois ir abatendo isso sensivelmente quando voltasse, né? Então, se é da sua obrigação pagar, você vai continuar pagando. Ótimo. E a doutora falou assim que dá para entrar com ação de revisão, né, com quem não se conforma com o valor nessa época. Porém, os fóruns, eu falo agora, eu vou perguntar de forma leiga, né, nas perguntas aqui das pessoas, para a doutora perguntar. Os fóruns estão fechados, então como é que funciona para entrar com essa ação? O fórum ele não está fechado, ele está funcionando normalmente. Os nossos processos são todos tramitam de forma eletrônica. Então, você tem que procurar um advogado, porque esse é o tipo de ação que você não ingressa sem advogado. Aliás, nenhuma ação você deveria ingressar sem o auxílio de um advogado, porque você pode se arrepender. O barato pode sair muito caro lá na frente. Procura um advogado. No caso de quem não pode pagar advogado, ele tem que procurar a Defensoria Pública, que, salvo engano, está atendendo através de telefone. Não sei muito bem como funciona, mas é só através de advogado.
E aproveitando o ensejo, e as audiências estão da mesma forma também? As audiências elas estão tramitando, acontecendo normalmente através de videochamadas, né? Videoconferência. Né? E o juiz tem feito, inclusive eu fiz uma audiência outro dia que ficou 4 horas de tentativa de conciliação. No final, acho que o juiz venceu-nos pelo cansaço, né? Nossa! Mas é sempre bom conciliar também, né? Porque, como eu disse, insisto, é o seu filho. Visitas que vêm fazer parte aqui do assunto da doutora. Como que... É que a gente agora já avançou, mas eu volto a ressaltar que todo mundo está me achando chata, né? Estamos em pandemia, o decreto do governo é até dezembro, né? Não sei como está aí na área da família. Visitas, eu acho que estava mais chatinho lá no começo, não sei como que está acontecendo agora. Então, antes de falarmos das visitas, vamos falar sobre a prisão do devedor de alimentos. Fica né? à vontade. Porque isso está gerando muitas dúvidas. Tem gente falando assim, eu vou ficar devendo, porque o medo que a pessoa que não gosta de pagar é ir para a cadeia, porque essa é a única dívida cível que leva para a cadeia, sim, né? Pois é. Só que a pessoa fala assim, eu não vou pagar porque agora é prisão domiciliar. Prisão domiciliar, meu caro, todos nós estamos, né? Porque nós estamos impedidos de circular livremente. Quando circula livremente, corre o risco de pegar essa doença que está matando muita gente. Então, não faz sentido. Se o modo de coagir o devedor a pagar alimentos é a prisão, faz sentido você dizer que a pessoa vai ficar em prisão domiciliar? Não faz nenhum sentido. Então, mas o que aconteceu? O CNJ começou a opinar que não, que ficasse em prisão domiciliar. O STJ, por sua vez, o que ele fez? Uma turma disse, ok, prisão domiciliar. A terceira turma está pensando diferente. O que ela pensa? Está suspensa a prisão do devedor. Então, o que pode acontecer lá na frente? Você não ser preso agora, em tempo de pandemia, mas você depois poder ser preso, não só pelas últimas 3, mas por todas que se venceram nesse período. E a coisa vai ficar muito mais complicada. O ideal é que você faça um acordo, resolva esse problema, né? Para você não ser preso. Porque a possibilidade de prisão nesse momento, não. Por quê? Porque vai ser preso por uma dívida cível e corre o risco de pegar o vírus e depois ainda ter mais problema para o Estado. Então, agora não, mas lá na frente você vai sofrer a consequência disso. Então é melhor que você resolva esse problema já, tá? A doutora Mayara agora quer saber sobre a visita. Só alimentos? Vamos ficar então? Não, sobre a visita, ela quer saber agora sobre as visitas, né? Tá. Não, vamos perguntar um pouco mais sobre alimentos, aí a gente abre as visitas. Isso, então, vamos ficar nos alimentos, isso. Então. E se alguns pais deixaram de pagar, vamos falar da boa-fé, a gente sabe que existe a má-fé, mas por conta dessa situação mesmo da pandemia, alguns auxílios não foram aprovados, né? A gente viu que teve uma bagunça dos auxílios, uns foram aprovados, uns não, quem tinha direito não teve, aquela coisa, né? E se teve essa boa-fé, segue o mesmo rito, vai, a mãe entra com a ação de execução da mesma forma, doutora? Segue da mesma forma. Por isso que se você realmente não tem condições de continuar pagando, tal qual estipulado anteriormente, você tem que entrar judicialmente. Não existe outra forma. A não ser que a pessoa assine para você ali concordando com aqueles termos, muito embora, né, a controvérsia, porque o direito da criança ele é indisponível. Então, ele não... Embora a gente chegue em acordo, faça acordos, essa não é a regra. A regra é que ele é indisponível. Você deve, você paga, né? Entendi. Ótimo, doutora. E se for de má fé, vamos dizer assim, que também é uma pergunta aqui que eu vou perguntar de forma leiga, também não é minha área, né? Se for de má fé, aproveitou esse período da pandemia e não pagou, mas o salário estava comum e a mãe descobriu. Tem alguma forma de pedir danos, eventualmente, ou não? Não, não tem nenhuma reparação de danos. O que ela pode é executar esses alimentos. Sim. Aliás, é por isso que é necessário que haja um processo judicial, porque o juiz precisa verificar se não está tendo um oportunismo ali, né? Uhum. Essas pessoas estão lá ganhando mais dinheiro do que antes e falando, não, tem que reduzir porque tem pandemia. É, não...
E existiu casos, né? Porque tem gente que... Muito. Que se aproveitou dessa época, literalmente. Ok, a gente vai passar aqui para as perguntas das visitas. A doutora quer introduzir algo? Pode passar já para as perguntas? Pode, pode passar. Então tá bom. Visitas. Tem a parte das visitas aqui que eu vou perguntar das visitas comuns e depois vem a guarda compartilhada, que tem muito, né? Visitas comuns, como eu já havia falado, que a gente bate todo o programa. A gente ainda está em pandemia, principalmente para o governo, que o nosso decreto vai até dia 31. Embora não pareça, né? Porque tá tudo voltando ao normal. Como eu estou falando, no começo estava mais rigorosa essas visitas. Mas a gente está em pandemia, né? Como é que faz, doutora, as visitas? Para proceder, houve aquele documento, tá formalizado, porém, crianças, né, se eu não me engano, se eu não tô falando besteira, grupo de risco, como que faz pro pai, que é o mais comum, né, visitar, como que faz? Primeiramente, é preciso esclarecer uma coisa, a visita, ela não é direito do pai e da mãe, é direito da criança e do adolescente, né, a criança e o adolescente precisa conviver com o seu pai, com a sua mãe, que muito, hoje, é muito comum o pai ter a guarda da criança. E criança não é sujeito de risco, não. Ela só é de risco se ela tiver aquelas comorbidades, se ela tiver problema respiratório, se ela conviver com um idoso que é da área de risco. Então, não é assim automático. Ah, não vou deixar ver. É preciso as pessoas terem consciência de que criança não é moeda de troca. Ela não é escudo para os pais. Você, pai, você, mãe, você tem que ter na sua cabeça que é o seu filho, a sua filha. Eles têm direito de conviver com os pais. O que nós temos vendo hoje são crianças, um alto índice de criança em depressão, e a criança fugindo de casa, a criança tentando suicídio. Veja lá, se você tomar uma decisão precipitada, se você não está colocando o seu filho mais em risco do que essa pandemia, né? Se ele não tem nenhum problema de saúde, o que foi estipulado lá atrás tem que continuar valendo, né? Tem que seguir a regra do jogo. Não pode de forma nenhuma. Ah, é pandemia, não vai ver meu filho. Vai sim. Por que não vai? Você tem que saber por que, que não vai. A criança só não vai se ela tiver algum problema de saúde ou conviva com alguém que tenha. Ou se o pai, por exemplo, ele sai viajando por aí para todos os estados, ele está trabalhando normalmente, se expondo, viajando para todo lado, participando de festas, de aglomerações. Aí você fala assim, pô, vou deixar meu filho? Não. Então, tem que ter zelo com a criança. E também não é isso, ah, não vou deixar ver a criança. Você tem que garantir o mínimo para esse filho. Você tem que garantir o mínimo para essa filha. Você tem que propiciar um jeito de que o pai veja essa criança, de que a mãe veja essa criança. Seja por telefone celular, seja que o pai vai lá na porta da sua casa, todo paramentado, e veja essa criança. Alguma forma tem que ter. O que não dá é para você cercear esse direito da criança. Bom, lembrado aqui pela doutora, né? A pandemia nos trouxe sim um alto índice de risco. A gente está em setembro, tô de amarelo aqui, setembro amarelo. Ao suicídio, quem puder ajudar, quem puder conversar. Eu sou meio faladeira, né? Mas vamos tentar, vamos observar na nossa família, quem tá quietinho. O suicídio tá aí, a pandemia, ela ajudou. E a doutora bem enfatizou as crianças, a gente tem que prestar atenção. Ficar longe do pai, da mãe, essas brigas. A doutora também enfatizou, é o menor. Vamos deixar as brigas de lado, ninguém separa assim bem. Eu mesmo, os casos que eu pego, ninguém separa bem. Muito difícil um casal separar bem. Mas vamos deixar as crianças de fora. Se a gente é adulto, tem suicídio. Imagina as crianças que ainda não, né, não compreendem direito. Suicídio é muito triste, né? Setembro amarelo, e vamos procurar ajudar um ao outro. Vamos lá, doutora. Então, vamos lá. Pela posição da doutora, que é muito certo, né? E a posição legal. As visitas continuam. Mas há algum cuidado? Os cuidados são normais? Álcool em gel, máscara? Que cuidados a doutora
pode falar assim para a gente tomar, né, nessas visitas? Na verdade, as visitas devem continuar tal qual foi estabelecido em algum acordo entre os pais, desde que a criança não tenha algum problema de saúde que ela esteja vulnerável, né? Porque a gente tem que primar pelo maior interesse da criança. A Constituição assegura isso a ela no artigo 227. Agora, se a criança não tem nenhum problema, está liberada a visita. Os cuidados, você educou o seu filho, você tem que continuar educando e dizendo para ele quais são os riscos que ele corre se ele tomar os cuidados, né? Agora, se a criança tem algum problema, a visita pode ser suspensa? Pode e deve. Principalmente se a pessoa que vai levar a criança para sua casa, ela vai utilizar de transporte público. Você imagina uma criança no transporte público, às vezes, quilômetros de distância da casa da mãe, do pai, onde ela fica. Ela se torna vulnerável. Se você ama seu filho, você tem que tomar esses cuidados com ele. Se o melhor para o seu filho é continuar na casa da mãe enquanto esse período está passando, e você tem que ir lá, se deslocar, conversar com seu filho de lá para não tirar de lá, faça isso. Isso é um ato de amor, isso não é um ato de desrespeito. Ótimo. Um beijo, Gafo, nosso amigo do Cível também, que eu sou fã nessa área lá de Mauá. Parabéns, doutora, por trazer nossa renomada amiga e parceira de todo o dia a dia, doutora Sandra, sem top, entendedora do tema. Gafinho. Muito obrigada, Gafo. Beijo. Fale um pouco da guarda compartilhada. A gente vai falar, vai deixar por último, porque eu, pelo que eu vi aqui, é bem complicado e tem bastante dúvida, por isso que eu estou deixando por último, viu, Gafo? Mas não sei se a doutora acha complicado, que pelo que eu vi, tem muita dúvida aqui das pessoas. Cristiane, boa tarde. Murakami, Patrícia Labarde, boa tarde. Parabéns, doutora, pela escolha do tema. Foi a doutora Sandra, escolha do tema, super relevante neste momento. Eli Silva, boa tarde. Cristiane. Eli Silva, para a doutora Sandra. E quem está com processo de alimentos ao vivo? E quem está com processo de alimentos em andamento nessa época de pandemia? Como funciona? Continua tramitando normalmente. Normalmente, se a pessoa não está trabalhando com vínculo, o juiz vai estabelecer o provisório de acordo com o salário mínimo, que na verdade não é um parâmetro que a gente achou por bem, né, estabelecer, para quando modificar o valor do salário mínimo, modificar o valor da pensão também, né, para não colocar o valor puro e simples. Mas eles continuam tramitando normalmente e a todo vapor. Cristiane Murakami, desculpa se eu estou falando errado, tá? Ao vivo também. Doutora Sandra, alguns pais, se utilizando da pandemia, buscaram a criança para a visita e não mais devolveram a criança para a mãe, alegando a pandemia e o risco para a criança de ficar de uma casa para outra. Este pai pode fazer isso? De forma alguma, a não ser que a mãe esteja na frente do trabalho, né? Se a mãe trabalha, por exemplo, no hospital, só ela em casa, não faz sentido que essa criança fique exposta a tudo isso, né? Onde que ela vai deixar? Ela não tem onde deixar, na escolinha, a escolinha está fechada, está tudo fechado. Aí sim, mas o ideal é que as pessoas se conversem, procurem uma mediação, uma conciliação. Vocês vão fazer um bem danado para o filho de vocês lá na frente. Imagina ele sabendo que os pais foram adultos suficientes para conversar sobre o futuro deles. Isso é exemplar, né? Ótimo. Minha avó, minha rainha, minha neta sabe ter fãs. Eu já sou fã número 1 da doutora Sandra também. Ah, muito obrigada. Vamos lá. Tem bastante pergunta aqui. Vou mandando ao vivo, que o Manujinho tá mandando aqui para mim. Eu vou passar aqui para guarda compartilhada, mas qualquer coisa a gente volta também. Guarda compartilhada, doutora Sandra, como que vão funcionar as visitas? Vai ser, as visitas assim que eu digo, né, da guarda compartilhada, geralmente são dias, estipulado também. Vai ser da mesma forma em época de pandemia? Continuar?
Se as partes acharem por bem que seja da mesma forma, ok, mas o que é uma guarda compartilhada? Ao contrário do que muitas pessoas pensam, guarda compartilhada não é a criança ficar pipocando de uma casa para outra, não. Ela tem que ter um lar de referência, né? É raríssimo os casos em que a criança fica 2 dias numa casa, 3 dias no outro, 2 dias no outro. Isso aí é utopia, porque se o casal não se dá bem, isso é até impossível de lidar. O que eu aconselho quando os pais têm a guarda compartilhada, que é a obrigação de compartilhar a educação, os eventos, as coisas que a criança tem que fazer no dia a dia. Se isso está bem definido, o ideal é que seja assim, ó, a criança fica uma semana na casa de um, outra semana na casa do outro, porque estudar ele está estudando em casa, então isso não vai atrapalhar a vida dele. E quando chegar lá nas férias, metade fica com um, metade fica com o outro. Se a criança hoje está ficando todo o tempo na casa de um só dos pais, o que eles podem fazer para resolver esse conflito no final? Eles podem estabelecer que lá na frente a criança passe a ficar mais dias com o pai para, tipo, equilibrar essa deficiência de convívio que teve neste momento, né? Família, gente, é muito mais do que direito. É conversa, é consenso, é respeito, tá? Ótimo. Doutora, eu não entendi essa pergunta, vamos ver se a doutora consegue explicar. As crianças... E quando os pais não chegam a um acordo porque não tiveram uma separação pacífica? As crianças não podem ser usadas para atingir o lado oposto em tempos de pandemia? Qual o risco disso? Doutora, entendeu? O risco é muito grande, porque a gente sabe que na área de família, a doutora Mayara não gosta da área de família justamente por isso, né? Porque as pessoas ficam ali se degladiando com pessoinhas que nada tem a ver com isso, né? Então, é bem grande esse risco de criar um atrito. Então, o que acontece? Vai ter que levar ao judiciário. O juiz, ele não gosta também de se intrometer na vida da família. O ideal é que as pessoas fossem maduras o suficiente para resolver seus conflitos em casa. Não precisasse levar ao judiciário. Mas se não tiver jeito, se houver essa disputa, vai ter que levar. Aí vai ter assistente social, vai ter psicólogo, vai ter tudo para formar essa convicção do juiz. Mas ele vai criar essa convicção com base no que relatam a ele. Quem vive essa realidade é você. É o seu filho, é o seu ex-cônjuge, né? Ótimo. Isso aqui é ótimo. Até eu tenho dúvida, né? Apesar de não ter filhos, mas eu acho que é uma dúvida que atinge a todos. Qual o risco das crianças sofrerem ainda mais do que estão sofrendo com as aulas online? Protege a saúde, porém estão longe das escolas, dos amiguinhos e ainda... com alguns pais restringindo por conta da pandemia, ainda podem ficar longe de um dos pais. O que, que a doutora acha dessa posição? Nossa, eu não acho. Eu tenho certeza que as crianças estão sofrendo muito, muito, muito. Você percebe que a criança é um ser em transformação. Ele precisa desse convívio social. Ele precisa desse carinho do amiguinho, de chegar na escola, de abraçar. Isso tudo lhe foi cerceado. Aí você quer cercear o direito dele de conviver com o pai, de conviver com a mãe, de conviver com os tios do outro lado, os avós. E os avós? Pensa num avô que cuidou da criança o tempo todo. De repente, ó, não pode mais. Gente, vamos atentar. Olha a depressão dessas crianças, eles são crianças. E você? Você está em casa, você está dando esse suporte para que essa criança não fique entristecida o tempo todo? Não basta ser pai de pagar as contas. Não, não basta mesmo. Hoje você precisa criar meios, as crianças brincarem. Vocês fazem a amarelinha dentro de casa para eles brincar. Faz os desenhos, desenha junto. É a hora da gente fazer aquilo que no dia a dia a gente não fazia, né? De parar um tempo e escutar essa criança. Não é quanto você tirou na prova. Quanto você tirou na prova, não. Qual a dificuldade que você está encontrando para fazer essa prova? Você está gostando dessa aula online? É preciso ter em mente que a criança gosta do celular para brincar, para falar com o amiguinho. Não era para estudar. Estudar é muito chato pelo computador, né? Então, você tome cuidado com isso. 10 minutos. Tá?
Um pai ou uma mãe pode solicitar ficar mais tempo do que estipulado por juiz e amigavelmente? E se isso foi estipulado, precisa avisar dentro do processo? Não. O que vocês convencionarem, vocês dois, façam isso através de WhatsApp, faça documentado, para que lá na frente alguém vai falar assim, ai, isso não foi combinado. Se você está documentado, você está seguro, tá? Isso aí não tem problema nenhum. E é o ideal que vocês conversem, é a educação do seu filho, é o futuro do seu filho, né? Ok. Muito excelente, doutora Sandra. Um tema que atinge a todos na sociedade. Só elogios aqui ao vivo, doutora. Muito obrigada. Um pai ou uma mãe pode solicitar ficar com a guarda das crianças durante a pandemia? Foi quase que falou. Se a alternância é o dia de visita diante da recomendação de isolamento? Acho que é a mesma, né? Resposta? Sim. Sim, vamos lá. Deixa eu ver aqui. Perguntas ao vivo. Pergunte ao seu filho o que ele quer. Pergunte ao seu filho. Filho, você quer passar essa semana inteira com seu pai? Olha, ele está trabalhando home office, você não pode ficar interrompendo todo o tempo. Eu estou sentindo que você está triste, você quer fazer isso? Olha, lá eu quero que você tome os cuidados, você lava a mãozinha todo o tempo, que você use máscara, se chegar alguém de fora, você procura não manter contato, não tenha abraço, o abraço está no nosso coração, nosso carinho está aqui, olha. Demonstre o seu carinho. Nós somos brasileiros, nós precisamos desse toque. O abraço é o encontro de dois corações, né? Então a gente está sentindo muito, não é só criança que sente, nós sentimos muito. Mas esse é o momento de você usar a sua criatividade para poder afastar essa insegurança que a criança está. Não fica botando pilha na criança, olha, você pode morrer. Morrer todos nós podemos, não basta estar vivo, né? Então, a criança, ela precisa ser respeitada no ambiente que ela está. E respeito que ela precisa, só isso. Wilson, minha esposa é maravilhosa, puxa saco, Wilson. Vinícius, meu primo, muito bom o assunto. Se puder, volte mais vezes, doutora Sandra. Está convidada a voltar mais vezes, doutora. Eu agradeço. Você falou muito de avós, né? Eu particularmente, meus primos aqui que estão assistindo, a gente foi criado com os avós, eu acho muito importante. E é um grupo de risco. Como é que faz na pandemia se a criança quiser visitar os avós? O que a doutora acha? Pode até dar uma opinião pessoal, nem como advogada, e pode ocasionar outras doenças. Você acha importante esse convívio? Nossa, é muito importante. A criança não precisa abraçar o vovô, a vovó. Se a criança está num ambiente que ela esteja exposta. Se a criança não tem problema de saúde, a mãe está em home office, por que que ela não pode ver esses avós que também estão lá isolados, morrendo de depressão? Você quer ver seu avô morto por depressão ou por Covid? Eu não quero ver de forma nenhuma, apesar que eu já não tenho mais os meus, né? Mas se você os tem, respeite-os, ame-os e pergunte para a criança, insisto, pergunte para a criança, você quer ver o vovô, você quer ver a vovó? Olha, não pode abraçar, mas você pode ir lá, você pode comer o bolinho da vovó, você pode tomar o café da vovó, qual o problema nisso? Agora, se a criança tem problema de saúde, esse avô, esse avó está numa casa onde há pessoas que trabalham direto lá de fora, estão sujeitas a tudo isso, aí o cuidado tem que ser redobrado, né? Mas o cuidado é redobrado com todos nós, né? O tempo inteiro. Sim. E alimentos da guarda compartilhada, da mesma forma, também continua? Continua os alimentos, viu? Isso aí não tem mudança. Por quê? Se a criança está lá na casa da mãe dela o tempo todo, ou na casa do pai, está na casa do pai, e ela vai para a casa da mãe, ela precisa ter a mesma condição que ela tem numa casa, ela precisa ter na outra casa. Então, às vezes, a pessoa fala assim, ah, eu fiquei com meu filho 30 dias e eu vou ter que pagar alimentos? Se você está estipulado que você tem que pagar alimentos, você vai pagar. Você vai continuar pagando. Porque quando tudo isso voltar ao normal, o seu filho continua precisando de tudo, gente. Né? Vamos cuidar dessas crianças com carinho, que lá na frente vocês vão ter cidadãos de bem, pessoas felizes, honestas e que vão constituir uma família em harmonia. Porque se ele é criado num lar onde há desavença, onde ele se sente
Veja só, vocês ficam aí brigando por causa dessas crianças, degladiando. A criança, no subconsciente dela, ela está pensando que ela é a culpada por tudo isso. Vocês já pensaram nisso? É bom pensar. Doutora, agora eu vou fazer a última, que nosso tempo está acabando. Um tema muito interessante, o tempo voa. Vamos lá. Agora eu vou falar particularmente de mim, mas também vim lendo bastante coisas. Processo que a gente está entrando agora de visitas, não sei se é o seu caso, mas pelo que eu pesquisei está bastante comum. As decisões provisórias dos juízes, eles não estão dando visitas, estão alegando que são tempos de pandemia e as visitas estão restritas. Os meus processos que eu entrei e as decisões que eu estou procurando estão assim, estão alegando. Ministério Público e depois o juiz. Tempos de pandemia, aguarde-se, as visitas estão restritas. Você está vendo que é comum isso e o que, que você acha dessas decisões? Depende do que o advogado está colocando no processo, né? Porque você precisa fundamentar muito bem que essa criança que você quer visita, essa criança não tem nenhum problema de saúde, você está trabalhando home office, você tem que fundamentar o que você quer, né? Sim. Se essa criança precisa do seu... Ela precisa do seu contato. Por que que a mãe está impedindo? E depois, gente, não é simplesmente negar, você não vai visitar. Você tem que criar meios que essa criança conviva com outra parte. Você não pode simplesmente impedir. Pandemia não é justificativa para você privar o seu filho do contato com o pai ou com a mãe. Tá ótimo, doutora Sandra. A gente finaliza aqui as perguntas. Tem mais perguntas, tá vindo um monte. Já me mandaram um monte. Eu também trouxe que a doutora... Trouxe também umas perguntas que chegaram para ela de clientes e outras coisas, mas infelizmente nosso tempo é curto. Está super convidada a voltar, claro, com mais uma oportunidade da rádio, se me permitirem, né? E eu agradeço, eu sou suspeita para falar da doutora Sandra, né? Que eu gosto do trabalho dela, sou fã dela antes de eu pensar em ser advogada. E agradeço a oportunidade de estar aqui na rádio. O tema é muito bom, não é uma área que eu gosto para atuar, né? Não sou muito paciente, mas tenho os meus casos, eu gosto. Acho bem oportuno para a época que a gente está vivendo. Acho que cada um tem a sua opinião, mas como a doutora enfatizou, é muito importante as crianças terem um convívio com a família, a gente separar a briga dos pais, a gente ter esse convívio para, sim, transformar num adulto que possa criar a sua família da mesma forma. Muito importante enfatizar nisso, sim, a gente separar as leis e as regras para poder pensar e transformar num adulto melhor. Muito obrigada, doutora Sandra. Agradeço de novo a presença, agradeço. Ótimo esclarecimento, ótimas explanações e passo para considerações finais. Eu que agradeço o convite, espero poder ter contribuído com algumas questões que vocês têm dúvidas, né? Se alguém tiver mais alguma dúvida, pode me procurar, eu advogo em Mauá, eu estou na rua Jundiaí 437, se precisarem de alguma coisa, estou à disposição, né? E aqui na rádio também o pessoal tem meu contato, se precisarem, e assim que me convidar novamente, estarei aí. Mandem seus questionamentos que a gente, na medida do possível, vamos respondendo. Muito obrigada a todos, tenham uma boa tarde. Obrigada. Quinta-feira estaremos com o nosso presidente, meu e da doutora Sandra de Mauá, doutor Joselito, presidente da OAB de Mauá, vai estar aqui também, trazendo os seus esclarecimentos. Quem puder, assista, lembrando, 3 horas agora, a partir de outubro, que quinta-feira é 1 de outubro. Obrigada a todos que assistiram ao vivo. Depois estará disponibilizado pela íntegra no Face, no site, no app e pelo Insta. Estou à disposição. Obrigada a todos que assistiram e até a próxima. Música e informação na palma da sua mão. A Guardiã da Notícia. A Guardiã da Notícia. Você ouviu A Guardiã da Justiça. A Guardiã da Notícia. A Guardiã da Notícia. Música e informação na palma da sua mão. Coliseu da Guardiã. Confira a ordem da...